Fala galera, hoje a gente vai fazer um vídeo aqui no 99 noites. Já aproveita e deixa o like, se inscreve no canal e bora pro vídeo. Tá gente, a gente vai fazer um vídeo bem top aqui de como jogar essa nova atualização. A gente já vai começando a pegar madeiras aqui, porque vocês lembram, né gente? Hoje a gente faz um monte de vídeo. Me desculpem por vocês, mas os nossos vídeos, os meus vídeos tá saindo sem som, né? E tá saindo sem som aqui os vídeos. Daí tá acontecendo um monte de coisa, tá? Eu vou apagar esses vídeos aí pra vocês. Na verdade, vídeo, meu Deus do céu, gente, eu tô muito burro, gente. Tá, já bora pra fogueira pro level 2 aqui, pro 2. E hoje a gente vai fazer um vídeo de como jogar essa nova atualização. Ó, bora aqui, ó, subir em cima de uma árvore. Bora ver o que vai vir. Vamos torcer pra vir uma grande coisa aqui, hein. Tomara. Comenta aí embaixo se vocês sabem bater bafão, tá galera? Porque eu aprendi a bater bafão. Aprendi a bater bafão, gente. Já tô craque já, hein? Se vocês quiserem que eu faça um vídeo batendo bafão, deixa o like, se inscreve no canal, hein? Se vocês querem que eu faça um vídeo de mais... Opa, valeu o jogo, me deu um machado bom. Gente, daí a gente vai fazendo assim e a gente vai fazer um vídeo de como salvar as crianças. Não, salvar as crianças não. A nova atualização das crianças. Nossa, gente, nós já teve muita sorte. Gente, nós já achou o primeiro brinquedo da criança logo no dia 1. Nossa, hein, gente. Comenta aí embaixo se vocês já acharam o brinquedo da criança logo no dia 1. Então, nós vamos fazer o quê? Então, nosso objetivo é explorar o mapa, né? Em primeiro lugar, que é uma dica mais fácil, né? Então, eu vou matar esse lobo aqui de perto. Bora matar esse lobo aqui. Power. Nossa, gente. Eu perdi de lobo, galera. Vou pegar aqui, vou desmatar esse lobo e bora meter o pé daqui. Não. Tá, gente, e daí não fogo tá se apagando aqui. Deixa eu largar o brinquedo da criança aqui e eu ir pegar madeira aqui, ó, por enquanto. Pegar madeira aqui, né? E pra vocês que não sabem jogar em 99 noites ainda tá, gente, ainda eu vou fazer muitas coisas ainda. Ainda eu vou fazer vídeo de piscina, um monte de coisa. Meu Deus do céu, quem é essa coisa mandando áudio? Eu também vou fazer vídeo de escola, de tudo. De tudo mesmo. Tudo mesmo, vou fazer vídeo de piscina. Gente. Eu faço vídeo, mano, gente, eu tô fazendo vídeo agora, tá? Eu não sei que horas é agora, né? Que eu tô jogando pelo iPad, né? Daí eu não posso atrapalhar o vídeo, né? Pra vocês que não sabem fazer vídeo aí, eu vou ensinar a vocês a como fazer vídeo. Ó, no final do vídeo... Final do vídeo não, né? Eu vou... Ó, do lado... Ó. Então, no outro vídeo eu faço essa coisa aí, tá? Agora só bora esperar amanhecer aqui pra gente ir logo. Eu também vou fazer um vídeo mostrando meu cachorro, tá? Minha cachorra não, meu cachorro. Desculpa aí um barulho aí, mas é porque eu não tô gravando no meu quarto, tá? Gente, eu gravo pelo iPad mesmo, me desculpa aí. Mas eu quero evoluir muito pra ser youtuber. Meu cachorro Pop só tem 1 ano, gente, ele é muito gigante. Vou mandar uma foto pra vocês aí, pra vocês verem como ele é. Gente do céu, você não sabe como ele é. Ele é gigante. E pra vocês aí que... Nossa, gente, salvamos a criança. Comer comida crua aqui, porque é o que tem, né? Vai fazer o que aqui? Evoluindo. E vamos caçar madeira pra criança.
gente. Vamos caçando madeira, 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 até achar uma motosserra. Eu tenho aqui no meu saco de tão bom. Ó, madeira, madeira e madeira, gente. Só madeira. Madeira. Depois eu volto para pegar essas madeiras aí. E hoje, eu comecei o cupinha seu cabeçadinho mesmo, hein? Cabeça, ó, gente, eu tenho uma técnica, ó. Jogar 1, 2, 3. Ah, não, gente, eu fiz assim. Jogar 2, 2 e 3 madeiras. 2 madeiras e 3 madeiras na sucata. Na máquina, né, de sucata. Nossa, gente, é tão chato quando faz esse barulho, hein? Gente, eu tenho que comprar a classe vampiro, né? Tem que comprar a classe vampiro. Aí, nós temos muita... Cadê o que tá acontecendo? Nós temos muita sorte de tirar já logo... Qual é o nome, gente? Gente, eu não deixei na pele de lobo. E bora tentar pegar uma pele de lobo alfa agora. O que será que eu preciso de uma revólver? Deixa eu voltar aqui pra pegar essas madeiras aqui. E evoluir a fogueira. Pro level máximo. Invadir a fortaleza do frutista. Fazendo um vídeo de aniversário. Um monte de coisa, galera. Hein? Vocês podem comentar qualquer coisa que eu vou fazer vídeo de tudo. Vídeo de escola. Qualquer coisa. E escola também, né? Escola. Já evoluímos. Fogueira pro level 3 para salvar crianças. Gente, eu tenho uma técnica para vocês ainda. Que vocês... Ó, eu descobri um segredo aqui. Vocês não sabem ainda que é da... Deixa eu ver, da segunda criança. Da primeira criança, tá? Gente, deixa eu matar esse lobo aqui. Comer a comidinha dele mesmo, ó. Certo, gente. Primeiro vou abrir esse baú. Mas se vocês querem ver muito, vão ter que comentar muitos corações que eu vou abrir. Não dá pra comentar, né? Primeiro, deixa eu pegar essa criança aqui. Daí, tá vendo esse boneco aqui? Viu? Ele mexeu. E agora, tá vendo esse livro aqui? Clicamos. Ó, gente. Abre uma passagem secreta. Ó, é bem do lado desse... do lado desse livro roxo aqui, ó. Daí, quando a gente entrega isso daqui, adivinha quanto de XP que a criança ganha, galera? Deixa eu me lembrar. Depois eu pesquiso. Lá era o número... Ela ganha muito XP. 90... Ó, aqui 99. Mas aqueles números aí é aquele 999. 999. Isso mesmo. Vai lá, criança. Aqui o titio Barnaby aqui vai caçar uma comida, tá, criança? Porque o titio Barnaby está com fome. O titio Barnaby. Toma isso daqui, criança. Gente, então... Gente, ela tá tão animada. Agora a gente vai chegar no momento de ela ganhar ela vai evoluir pro nível 2 já. Nossa, gente, ela ganhou 9999. Meu Deus do céu, gente. Já evoluiu. Gente, o que essa criança tá falando aqui? Parece que ela tá falando quem? Aqui, ela tá falando japonês, essa criança, não é possível. Ah, vai lá, criança. O que você quer, criança? Fome, você tá com fome, tá com fome. O Barnaby vai caçar comigo. Titio Barnaby vai lá na segunda criança pegar comida de lobo, né? Vai lá pegar a comida de lobo, só deixa eu matar esse coelho e vai pegar essa cenourinha aqui. Meu Deus do céu, gente, meu cachorro Pop só tem 1 ano, gente, meu cachorro Pop só tem 1 ano, ele não aprendeu ainda.
Nossa, gente, agora... Desculpa, tá, gente? Estamos vendo... Nossa, gente do céu. 3 galões de combustível já, galera. 3, gente. 3. Se estiver aqui, vai ter uns 4, hein? Ou melhor, 3, 4. Gente, nós temos 4 galões de combustível, hein? 4, gente. 4. Desculpa se eu não vi aí o coisa, então, né? Então... Eu não vi, tá? Então, se vocês viram, me desculpa, tá? Porque às vezes eu sou assim mesmo, não vejo as coisas. Para ver bem. Ah, coisa ruim. Já tenho. Tá, para ver o que tem. Para nessa casinha da árvore, para ver o que ela tem. Que interessante. Gente, eu quero torcer para vir uma coisa boa, coisa boa, coisa boa, coisa boa, coisa boa, coisa boa, coisa boa. Não vem coisa boa, gente. Não vem. Não vem, gente. Não vem coisa boa. Nunca vem uma coisa boa. Nunca, gente. Nunca. Tá, e a gente vai fazendo o que aqui agora? Evoluir a fogueira pro nível máximo. Enquanto essa criança aí, ela tá morrendo de fome. Criança, querida, você já desapareceu pela floresta? Já pela floresta? Ó, gente, fogueira no level 4, hein? Cadê essa criança, gente? Cadê essa criança do Senhor? Gente, cadê essa criança? Aí, ó, já se perdeu pela floresta de novo, essa cabeçuda aí. E criança, fica aí escondida, hein? Tinha que ser você mesmo, hein, criança? Nossa, criança, você tá com muita fome, hein? O tio vai pegar um monte de comida pra tu ficar com a barriga igual um bucho. Um bucho de feijão. Um bucho de feijão. Tá, bora pegar aqui. Vou jogar o meu cachorrinho. Deixa eu pegar. Gente, é estranho, gente. Eu fico desconfiando que a comida some, gente. Gente do céu. A gente tá muito bom. A gente tá evoluindo bastante. Não, gente, eu não achei isso não, né? Gente, imagina a gente fazer uma cagada e nós conseguimos uma pele de urso, hein? Nossa, gente, ia ser bom, hein? Bora torcer, amanhã a gente vem aqui. Agora o tio Barnaby aqui, criança, pegou comida, agora evolua logo e eu nunca mais me peça nada. O que você quer, criança? Fome, criança. Tá pra... Ok. Você quer isso daqui pra ver? Criança, o que você quer? Você quer comer? Gente. Agora. Gente, nós deu muita sorte. Gente, nós deu um pouquinho sorte. Primeiro quando amanhecer, né? Porque primeiro quando amanhecer, né? Nós dá lá na jaula. Lá na jaula matar aqueles cultistas lá. Primeiro com a minha 38 aqui na mão. Gente, sério do céu. Senhor do céu, que eu fiquei com medo. Tá, né? Então vai ser aqui pra gente ir lá. Nossa, gente do céu. Tô quase evoluindo aqui no nível 3. 3. Vamos desviar de todos os ataques sem levar um daninho. Agora o Marco matar o Jarpão, né? Vai, canhão recupera. Vai, isso. Agora deixa eu matar esses cultistinhos aqui. Toma. Nossa senhora. Os dois morreram quase ao mesmo tempo. Gente, será que a gente consegue uma... Qual é o nome? Uma pele de lobo alfa, hein? Será, gente? Será? Bora tentar sorte?
Nossa, gente. Ai, gente, será que vai vir uma de urso? Gente, eu vou dar 5 golpes pra ver se o urso morre. Porque eu já vi um vídeo falando que isso daí é verdade. 1, 2. 3. Gente do céu. Gente do céu, vai ter muita sorte. Ai! Nossa, gente, eu acho que eu vou morrer. Nossa, gente, quase que eu morro. Gente do céu. Gente, não, essa coisa pra piorar. Gente, tomara que uma pele de urso, né? Tomara. E, nossa, gente, não poderia... Gente, primeiro deixa eu comer. Nossa, gente. Tô com medo de eu morrer agora. Vai. Saco gigante. Nossa senhora, gente. A gente tá tendo muito azar, hein? Um pouquinho, né? Mais ou menos. Que a gente tá um pouquinho bom, né? A gente abrir isso logo antes que eu morra. Vai, gente. Bandagem. Gente, quando eu era criança, eu era tão noob que eu achava assim, quando eu morria de fome, fazia assim, ó. Pegava a bandagem, me recurava quando minha barrinha ficava com fome. Gente, meu Deus do céu, gente. Nossa, gente. Gente, eu vou levar um infarto aqui, gente. Eu vou levar um infarto, gente. Gente, ainda não mostrei minha cara, tá? Pra vocês, né? Eu vou fazer quando eu completar, mais ou menos, não sei. Uns 18 anos. Eu tenho uns... Não, gente, eu não falo isso daí no vídeo, não. 18 anos não, né? Eu já ultrapassei 18 anos, né? Tá, agora bora matar tudo isso daqui de uma vez. Dá um leite pau. Meu Deus do céu, aí foi. Vem aqui, caçula. Ô, gente, agora dá pra gente mandar criança aqui uma coisa, ó. Ó. Meu Deus do céu, essa criança tá com fome, hein? É um corpo de cultista, criança. Foi o que eu imaginei, né, criança? Tô, criança, uma revólver, hein? Ah, agora bora explorar o mapa. Ah, gente, bora fazer uma coisa lá coisa do alien. Opa, gente, deu muita sorte, hein? Gente. Achamos coisa da nave mãe logo de primeira. Daí, né, tentar sobreviver quando passa noite, será? Mas 90 não, né? É muita noite, né? Não, tá noite agora, né? Eu tô falando um vídeo agora à noite, não é mesmo? Tá, não veio uma coisa boa assim, mas agora eu acho que nós vamos conseguir pra nossa fogueirinha, hein? Tá um pouquinho bom já. Deixa eu comer essas comidas aqui mesmo. Agora bora lá pra ver se a gente acha uma rifle.
Nossa, gente, eu jurava que eu não ia me meter lá no chão, gente. Eu jurava. Gente. Meu Deus do céu, gente, o lobo alfa acho que já matou, já. Gente, dá bem, hein? Porque senão acabava o vídeo, hein? Nossa, gente, tivemos muita sorte. E achar o quê? E daí, né? Gente, 2 galões de combustível, já, 2. Agora o 3 ele pode estar ali, que não tá. 4, gente, 4 galões de combustível. Contando com o carvão, que só tem 1. Mas eu acho que vai valer. Vai. Gente, é chato, né? Gente, quando vocês eram criança, seus amigos ficaram, eles ficavam pedindo pra pegar um pouquinho de moeda. Daí se vocês brigavam, daí acontecia coisa, daí vocês brigavam, acontecia isso daí. Comenta aí nos comentários que eu vou responder todos vocês, hein? Vocês sabem qual é o nome do meu canal de YouTube, né? Miguel Magalhães, né? E aí, tá fazendo o quê? Aqui? Uma live, né? É uma live. Gente. 5 galões de combustível. 5, gente. Nossa, gente, tá descarregando. Gente, eu acho que nós aí... Desculpa, eu acho que nós aí tem que encerrar o vídeo, hein? Beijo pra vocês. É aqui que eu me despeço do vídeo, tá? Brincadeira, até chegar na fogueira que eu me despeço do vídeo pra vocês. Gente, eu não preciso tanto do jeitão. Gente, eu acho que vai precisar ser aqui mesmo. E aqui que eu despedisse de vocês. E dar uns beijos e falo.